Será que dá pra comprar? Chama a promoção da Célia. Vai levar pra você aproveitar. $30. 150 pilas, sei lá, preço original. Meu Deus. Ai, esse Pikachu tá muito fofo assim. E o Bulbasauro, meu. Nossa, ficou muito perfeita essa Detona Ralph. $3. Compre agora sua térmica e faça ela ser única no departamento de pesca. Aqui são vários departamentos com promoções especiais. Vamos mostrar a promoção $9. Tem um monte de coisa aqui. Eu não conheço os personagens, mas estão aqui. Obrigado, né? Vale a pena você aproveitar. Tá aqui na Céu, além de um ótimo atendimento. Estamos aí com promoções aí especiais, né? Então, olha, aproveite, porque na Céu, olha, você encontra promoções aí incríveis. Tá, gente? Olha só. Preços especiais em todos os departamentos. Thank you.
até a marretinha. Foto do atual rei. Ah, ele é britânico, o Mr. Beast, né? Ó, na cara. Gente, o papel do parede. Era o mais alto luxo possível na época, o Rolls Royce. Foi até hoje, né? Meu Deus! Não pode tirar? Dentro não, né? Gente, eu vou convidar vocês pra dar uma volta no meu carro, tá? Pode ir. E aqui é a minha casa. Com licença. Vou entrar no meu carro. Tem fibra também, só que essa daqui é funcional. Estou indo embora. Vamos botar isso. Tchau.
até a contagem lá, ó. Carro, né? Sim. Perdeu. Teve troco? Era um pouquinho mais que eu tinha lá do mercado, então. Ô, Marelle, eu vi que um dos meus vídeos que tu gravou lá no... Na exposição lá dos carros, tu grava em câmera lenta. Sério? Sério. Mas o parque é bonito. Tem curtido? Aí, ó. Tem que sentir a natureza. A gente gastou o dinheiro todo no ticket, então tem que ir a pé. Vamos, gente. Gastamos o dinheiro. Tá, vamos explicar o que aconteceu. Se vocês virem ver as cataratas do lado argentino, troquem o peso. Troquem o real de vocês, se possível, em foz, né? Se possível, em foz. Porque aqui vocês vão gastar muito mais do que se vocês pagassem o ticket lá no Brasil. Tá, galera? Vamos. A gente já tá ouvindo, tá? Eu sou do Globo Repórter. Dá um anzóio, minha Marielle. Vai aparecer no meu vídeo. Meu Deus. A
meu Deus. Aqui, ó. Meu Deus, Marielle. Peixe gato.